Fala aí, comparsas, tudo bom? Aqui é o Solari, queria falar aqui hoje com vocês de um dos meus filmes favoritos aí, de todos os tempos, que mais me marcou, e que curiosamente não é um filme, é um curta-metragem, de animação em rotoscopia, veja só você, e você pode ver ele inteiro aí no YouTube, eu tô colocando o link aqui embaixo, né? Bom, o Exordium é uma animação aí de fantasia, feita por um cara chamado Morgan King, né? E é uma daquelas coisas que sabe quando você vê um filme ou lê um livro ou escuta uma música, mas aquilo fica marcado pra sempre em você? Foi o que aconteceu comigo quando eu assisti esse Exordium dele aí, que eu acho impressionante como em 8 minutos, assim, ele conta uma história, assim, com uma profundeza e cria uma atmosfera tão grande que, assim, você tá cansado de ver filme de 2 para 3 horas aí hoje em dia, com aquela mesma enrolação, e cara, em 8 minutos ele conta uma história épica, assim, o que é incrível, né? Esse Exordium aí mostra, não vou falar muito porque tem spoiler, até porque tem 8 minutos você pode assistir, né? Mas ele trata de um pessoal que vai numa espécie de fim do mundo ali, em busca de uma salvação, e tem uma espécie de guardião ali, né? Eu sempre fui fascinado por esse lado do fim do mundo, não como uma época, né? Mas como um lugar, assim, tipo uma casinha ali na beira do abismo cósmico, assim. E o Exordium, pra mim, traz muito forte essa sensação de isolação, distância, de que você tá na beira do abismo da compreensão e abismo físico do universo, né? Bom, como eu falei, é uma animação em rotoscopia, né? Quem não sabe, rotoscopia é uma animação já, é um processo de animação já usado desde anos 70, 80, assim, que envolve, tipo, você pega a minha imagem aqui e depois você desenha em cima, né? Só que daí você pode, tipo, só me desenhar ali e coloca eu num fundo ali, sei lá, com um dragãozão ali atrás. Enfim, é um processo de animação, assim, bem artesanal mesmo, tem que alguém lá fazer frame a frame, desenhar em cima. E é engraçado que o curta aí consegue, o Exordium consegue ser extremamente violento, mas uma violência também absurdamente gráfica, com cabeças explodindo assim, que obviamente é uma coisa que só pode fazer numa animação de rotoscopia, né? Essa coisa de sensação de mundo na beira do abismo, assim, também me lembra muito os livros do Jack Vance, do Old Earth, né? Que é um futuro, assim, tão distante da Terra, que o Sol já tá até avermelhado, prestes a apagar, assim. E, assim, a civilização já se reergueu e caiu tantas vezes, assim, que o futuro de uma tecnologia é tão distante que volta a ser fantasia, né? Também me traz essa memória aí no Exordium. Bom, gostaria muito aí que, como eu falei, não vou falar muitos spoilers aí, mas por favor assistam aí, que acho que vocês vão achar um desses achados aí bem obscuros e que valem aparecer mais, né? Como eu falo muito aqui no canal, gosto de ver coisas assim que não necessariamente tá em lançamento, não necessariamente tá um estúdio ali botando grana que você tem que assistir aquilo, mas essas garimpadas aí que você encontra coisa, e pra mim esse curta aí é um dos filmes mais impressionantes que eu já vi, mesmo sendo um curta de animação, que nem vendido comercialmente ele é, né? O que eu fico feliz é que o Morgan King tá trabalhando num outro trabalho aí, chama The Spine of Night. Vou colocar o link também pro canal dele no YouTube lá, pra vocês darem uma olhada. Que é um trabalho muito mais ambicioso aí, de rotoscopia. Tô há 3 anos esperando ele acabar isso. Vira e mexe, eu chego lá no YouTube e falo, ô gringo, acaba aí, porra. Mas enfim, deixa o homem caprichar lá, que acho que vai ficar ótimo. Então é isso, gente. Convido vocês a assistirem o Exordium aí. Botem suas interpretações aí no comentário, que eu entro nas minhas também. Eu sou o Solari e vou ficando por aqui. Aquele abraço aí pra vocês.